Foi uma experiência muito legal, porque principalmente agora que a gente teve mais tempo de ficar aqui no office da VK junto com o time, com todo mundo. A final, sendo a minha primeira final presencial, foi incrível, porque tá ali junto com a torcida, com todo mundo, e ainda mais que a gente jogou tipo 5 games e foram jogos bons, foram disputados, então eu me diverti muito. E eu acho que eu tô orgulhosa de mim mesma. E aí, tá pronta já? Tá rolando um mutirão aqui de maquiagem? Disputar essa Guinness foi uma experiência muito boa. É a primeira vez que eu participei de uma final presencial, então fiquei muito feliz de estar ali jogando. A energia no stage é muito diferente, é muito legal ver a torcida lá, o pessoal torcendo por nós, assim. Até a torcida do outro time, assim, é muito emocionante. E, não sei, sentar e jogar lá foi, assim, incrível, foi quase um sonho, sabe? Foi um sonho, na verdade, né? Essa é a segunda vez que eu disputo, né? Essa grande final. A primeira foi no Ignis Academy, que eu também fiquei em segundo lugar. E esse aqui também foi uma experiência muito incrível, né? Tipo, mesmo não ganhando, foi muito bom e faz a gente evoluir muito mais. Então, chegando na final. O dia foi um pouco conturbado, porque, tipo assim, eu acordei, era tipo 9h30, com notificação de que eu tinha sido hackeada. Tipo assim, já começou o dia mal, assim. Eu tive que ir trocando as senhas, fazendo as coisas, e já tava atrasada, porque tinha que maquiar, botar a roupa, tomar banho, comer. Eu falei, fodeu, como é que eu vou resolver? Meu Deus, eu xinguei, né, meu bebê? Deixei de lado, esqueci, falei, tudo bem, acontece. Então, tipo, aquele tempo de estar tá maquiando, se arrumando assim, você fica pensando, não sabe? Tipo, em tudo, estratégia, o que você quer fazer. Eu conversava muito com a Cristal também sobre o que a gente ia fazer. E foi indo. Aí, tipo. Finalmente a gente tava na van, tocando música, a gente até, tipo, se divertiu lá, porque a Rox, a primeira música que ela botou foi Rise, a do League, e a gente, tá torcendo pro time inimigo, não sei o quê, aí ela começou a dar risada, não, foi muito engraçado. Vai falar do inimigo, pô? Tá torcendo pra quem? Aí quando a gente desceu, tipo assim, teve aquele momento de emoção, assim, ver os torcedores ali também fora, foi bom. A experiência foi muito incrível, tipo, foi desafiador para mim, na verdade. Quando eu cheguei lá, eu tava muito segura. Eu, antes de entrar no stage, eu tava chorando já. Mas quando eu subi no palco, tudo passou, assim. Eu só conseguia pensar nos jogos. E no geral, foi uma experiência muito incrível, porque eu não esperava que eu fosse ser tão acolhida pelas pessoas que estavam lá. Eu acho que provavelmente esse era o meu maior medo. E no geral, foi uma experiência muito boa, que foi um dia inesquecível na minha vida. E o Puxo! Meu Deus do céu! Liderança fera! Mas puxa do fundo do peito. Pô, essa voz tá Urra, boa. foda-se. Vai lá! No top, já vem com o Ghost rodando e é first blood nas mãos da Rise Gaming. Millicent lançou a sua soladinha. O time da Rise tem todas as jogadoras vivas. Os inibidores vão caindo e a VKS vai precisar de uma defesa heróica. Precisa de diversos milagres para manter o Nexus de pé com uma marcha pela rota do meio e pela rota inferior. Exiladíssima e Azura tentando se segurar como podem, mas a primeira torre de Nexus já cai. A segunda também é exposto completamente o Nexus e pra acabar, a
gente tem movimentação sendo feita. Ai, ela segura o tempo que dá, mas é GG! Vitória da Rise Game! O time da Rise consegue uma ótima vitória. Primeiro jogo. Estreando. Nervosismo. Foi agora. A série começa agora. Nada mudou, ainda tendo ganho 3 jogos. Ela sempre ganha o primeiro jogo das finais, a experiência dela. Aí vocês viram que elas não são nada demais. Literalmente não são nada demais. Assim como vocês estavam nervosos, elas também estavam. E os dois times não nervosos, com certeza vocês são superiores. Eu acho que o maior aprendizado nesse split pra mim foi que eu posso contar muito mais com o meu time e que a gente é, tipo, realmente muito unida. E que com certeza a gente vai conseguir muito mais, porque todo mundo se dedica muito, muito mesmo. O meu maior aprendizado desse split, eu acho, foi a questão da gente jogar sem medo, né? Não ter medo de jogar para ganhar, mas obviamente a gente aprendeu que se a gente não errasse, a gente poderia ter ganhado a série. Então, o meu maior aprendizado é que a gente tem que aprender a errar menos, eu também, obviamente, inclusive. E é isso que a gente está tentando melhorar esse split, sabe? Jogar com mais constância, assim, e saber o que você pode e não pode fazer, sabe? Acho que esse foi o meu maior aprendizado, assim, para não deixar acontecer de novo o que aconteceu nessa final. Liga, Hemopraga, mas evita a chegada imediata da Juni. Vai regenerar bastante da sua vida, pode trazer finalização, mas olha! Entrada da Azura, apagam-se as luzes e é forte nas mãos do time da VK. A Margarida faz a diferença contra a descida da Cristal. Pode auxiliar numa possibilidade de double kill. Segura muito do dano e tá lá. Finalizada com sucesso, dive de sucesso da Cade. Aqui em cima, Azura, nesse duelo contra a Juni. É flash por flash, mas olha a entrada! Juni pode acabar caindo pra torre, é isso mesmo que acontece, uma farofada generalizada. Mas essa farofada deu melhor para as guerreiras, porque elas conseguiram 4 eliminações. Muito boa a movimentação da Cristal lá para baixo. Eu fui a um lugar onde eu nunca tinha chegado. Então, tipo assim, sempre foi meu sonho a gente conseguir chegar no stage. Até chegar numa final. Tipo assim, no Qualify a gente chegou nas finais. Eu nunca tinha chegado numa final. Então, foi, tipo, maravilhoso. Assim, foi... A experiência toda foi incrível, assim, do... Tá no stage, mano. Cheguei no stage, mano. Já cheguei chorando, já. O Massinha, o nosso coach, foi falar umas palavras pra gente. Meu Deus. E comecei a chorar, eu não aguentei. Soriana, a Vivo Cage Stars busca o empate na série e consegue de forma avassaladora. É, GG! Vitória da BKS! Que jogo dominante! Isso era um dos meus maiores medos, a recepção da torcida, porque... Eu tava muito insegura se as pessoas iriam gostar de mim ou não, por isso que eu tava tão nervosa aquele dia. Só que eu me surpreendi muito, não que eu esperasse que as pessoas não iam gostar de mim, mas eu fui muito bem acolhida e foi muito incrível, porque eu tava nervosa, eu tava insegura e todo mundo lá tava gritando meu nome, tava tipo, falando Cristal, Cristal, e eu tava tipo assim, meu Deus, gente, o que tá acontecendo? E foi incrível, assim, foi de longe os melhores dias da minha vida. Fecha o olho. Vamos apresentar. Uma respirada. Sei que o jogo foi bom, mas vamos lá. Pega um sucinho assim, não tem gráfico? Sente que é uma nova energia, uma nova atmosfera agora. 30 segundos. Pronto. Respira. O olho fechado, cavalinha. Ok. Bora. E aí, como foi o game pra vocês? Como foi o game pra vocês? Muito bom, nervosismo acho que de todo mundo passou, porque tava todo mundo muito mais calmo pra jogar. E foi muito tranquilo, porque a gente calma, a gente joga muito melhor. O primeiro jogo foi um pouco conturbado, assim, porque a gente tava se acostumando ainda com o ambiente e tudo mais. E depois, tipo, do primeiro jogo, a gente, tipo, conversou e, tipo, a gente sabia que era aquilo que a gente sabia fazer e que a gente só tava muito nervosa. Então a gente foi com a mentalidade de fazer o que a gente sabia fazer pro segundo jogo e a gente fez o que a gente sabia fazer e deu tudo certo. O terceiro jogo foi um jogo um pouquinho mais conturbado? Foi.
Mas, tipo assim, no geral, a gente sabia o que a gente estava fazendo. A gente só tava com um problema de comunicação. Então, perde bastante parte da sua vida e vire e sente também na rota superior. Olha isso, olha isso, mano. Oh, mas, ih, rapaz! Segure, vai pra frente! Chiva de nas mãos! Vem dois, vem dois. Vem dois mais 30 anos, dois vezes. O jogo tá completamente aberto, gente. Não dá pra dizer quem vai vencer. A VKS não tem... O time da Ryze não tem mais torres de Nexus. Mas se a Ryze vencer uma luta aqui, são elas que podem dar GG por conta do tempo de morte que tem. Ai, ai, ai. 44, foi quase 40. Um jogo com muitas emoções, assim. Acho que o jogo tava na nossa mão, mas a gente tomou algumas decisões meio afobadas, assim, até porque o jogo... Assim, era final, era stage e tava 1-1, né? Então a gente queria abrir essa vantagem e aí a gente afobou um pouco em algumas calls, assim. Mas o final, no backdoor, foi bem engraçado, porque a gente tava falando, nossa, vamos só dar chase, que aí ele vai poder dar backdoor. Daí a gente começou a dar chase, assim, e todo mundo morreu e aí ele tepou. O plano era ele tepar, mas não era pra ninguém morrer, sabe? Era só pra gente dar chase, assim, e aí ele dá o backdoor. Mas deu tudo certo no final, só foi muito mais emocionante porque todo mundo morreu. E aí todo mundo também ficou assim, meu Deus, Ellie, você vai conseguir. Daí deu certo e a gente ganhou. Mas foi muito emocionante, foi muito bom. Tem anjo guardião, vai desviando, vai mateando, vai ficando. Esse é o momento! Vai dar tempo! Mas, independente de qualquer coisa, não sabemos como vai terminar o disco, com certeza vai bem do jeito que vocês estão, mas quero que vocês estejam já muito orgulhosos de vocês mesmos. Vocês estão destruindo, velho. Tipo, vocês estão sendo um orgulho pra todo mundo. E eu acho que vocês estão se superando. Superando a expectativa de todo mundo e superando o que vocês sabem que vocês conseguem alcançar. Tipo, vocês estão muito além do que a gente sabia que vocês iam entregar, sabe? Tá sendo muito bonitinho. É, mas fazendo o básico, pouco a pouco, devagar, sem precisar de exagero. Você vê que agora a pressão toda tá nelas. De novo, mesma coisa de sempre. Tipo, elas perderam. Ainda acabou. Mais agora. Então elas... não precisa de arriscar nada. Deixa elas errarem. Elas vão errar igual o Viego. Errou o Viego, fez nível 1. O que é isso? Isso não existe, pô. Eu não falei que ela ia tentar fazer alguma coisa nível 1. Eu falei, vocês não perdem. Não perdem. Eu não sei se o Vitor vai passar alguma coisa em relação ao mapa. Mas esse jogo vocês ficaram extremamente eufóricos. Calma. É, agora é o jogo que você tem que ter a mente mais. A mente mais tranquila possível, porque a pressão do todo é nessa. Nesse próximo jogo, não falando lousês, falando psicologuês, nesse próximo jogo, querendo ou não, elas vão colocar as coisas a perder, porque pode ser o último jogo da série. Então elas vão vir com dois pés no peito, elas vão querer surpreender com alguma coisa, elas vão tentar fazer alguma coisa que talvez vocês não estejam esperando. Então, claro, a gente tem que falar sobre o que a gente pode melhorar a partir desse jogo, o próximo draft, saber o side delas e tudo mais. Mas eu quero que vocês, quando vocês sentarem lá embaixo, pensem no que falar sobre a série. Minhas expectativas para o próximo split estão boas. Eu não acho que vai ser uma Ignis fácil, porque eu acho que vai entrar novos times fortes. Só que eu acho que a gente vai bem preparada, muito mais do que a gente vai nessa, porque a gente está tendo bastante ajuda agora, tipo... A gente tá aprendendo, sabe, desde o comecinho, assim, a gente já melhorou muito. Só, tipo, tem uma semana que a gente... Na verdade, os 4 dias, assim, que a gente tá aprendendo e a gente já melhorou muito. Tipo, realmente dá pra ver essa evolução na gente. A gente vai, tipo, não vai ter mais aquela não experiência do stage. A gente vai ter aquela experiência, a gente já vai estar mais preparada. A gente vai estar nervosa, óbvio. Todo mundo fica nervosa, mas a gente vai estar bem mais preparada naquele dia. Não tem mais, as defesas estão facilitadas, suas torres de Nexus vão ser destruídas a qualquer momento. A abertura já sendo feita, Cristal segurando lá na fonte, até a própria vida. Millicent vai fazer essa abertura agora sim. O Nexus completamente exposto à grande final. Vai para o quinto game, porque é... Ah, tô bem ansiosa pro próximo split, assim, a gente tá treinando bastante. Acho que o time tá bem melhor do que antes também. Até porque a gente tava aqui, a gente ficou, acho que uma semana e meia no office só. E agora a gente já está quase um mês, então está todo mundo se dando bem melhor, assim. A gente está treinando... Treinando melhor não é a palavra correta, porque a gente já estava treinando bem, mas a gente está conseguindo incorporar mais o que os nossos coaches falam pra gente na nossa gameplay, sabe? Então, eu estou gostando bastante, eu estou bem ansioso pro próximo split, acho que a gente vai trazer muitas coisas novas, assim, e vai surpreender bastante. E eu estou confiante pra gente chegar novamente a final desse qualify, assim, e também tentar chegar, obviamente, na final presencial da Ignis.
Quinto game, a gente pode ter o melhor draft do mundo, mas no final das contas vai ser muito no mental. Eu acho que muitas coisas podem acontecer, assim, elas podem estar com a corda no pescoço e fazer alguma besteira e a gente precisa aproveitar disso, ou elas podem jogar com dois pés no peito e a gente cair na armadilha delas. Então eu acho que a gente tem que estar preparada para tudo. A questão é, eu perguntei para vocês essa semana, vocês se consideram um time resiliente? Vocês responderam, mais ou menos. E o que eu tô vendo aqui hoje é uma coisa completamente diferente. Então, o que eu quero deixar combinado com vocês é, vocês estão se levando pra cima na comunicação. Alguém tá falando alguma coisa? Fala, não, é boa, vamos, bora. Tipo, vocês estão tendo essa comunicação. Então, agora, pra esse jogo... Mano, foi muito incrível, né? Eu tava disputando o que eu sempre almejei, né? Na finalzinha lá. E pra mim, o que mais foi, tipo, foda, assim, foi, tipo... A gente começou perdendo, né, o primeiro game, aí a gente ganhou o segundo, ganhou o terceiro e deu muita emoção, tipo, no quarto, quinto, nossa. Pena que não deu, né, mas foi muito foda. Se divirtam. Vamos? Eu quero me guerrear! Au! Eu quero me guerrear! Au! Mais alto, guerrear! Au! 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 Um, dois, três, um, dois, três! A equipe da Kate se segura, mas ainda assim, lutando trocado. Onde vocês estão? Vem com o Jurema Drift, mas não é o bastante para eliminar. O problema é que Stranger já reseta depois do First Blood. A equipe da Rise Gaming vai para essa abertura, vai para essa dominância de kills. Então, sobre ganhar o MVP, foi uma doideira, porque eu nem sabia que eu tinha ganhado o MVP. Tipo, é muita loucura, tipo, estar no stage, porque a gente termina o jogo, já sobe, já conversa, já, tipo assim, já se acalma, já respira. E já tem que falar sobre o próximo jogo, então, tipo assim, eu só fui entender tudo o que estava acontecendo depois que acabou, assim, acabou tudo. Aí eu abri, tipo, o meu Instagram, o meu Twitter, e, tipo assim, tinha muita gente mandando mensagem, tipo, me elogiando, falando que eu joguei bem, mesmo achando que eu não joguei tão bem quanto eu jogo normalmente. Mas eu acho que, tipo, foi um sentimento, assim, quando eu vi que eu ganhei o MVP, foi, tipo, meu Deus do céu, tipo, eu consegui, eu superei tudo que eu estava sentindo, todas as inseguranças que eu tinha. E eu consegui dar uma melhor ali naquela situação, por mais que não tenha sido o potencial total que eu tenha. Selva se avança pela selva, tem a possibilidade do pick-off, mas agora vão pra cima. E vão pra cima da Winzy, mas essa linha de frente tá sustentando muito o combate. Vem o ultimate, passa então o incendiar, chega a entrada da Julie, mas que não tem sucesso, ela é exiladíssima. Tenta trazer adversários adiante, mas olha o Millicent chegando pelo flanco, pode ser que acabe aqui. A equipe da Cade tá completamente entregue no dispor da equipe da Ryze. Já é um double kill, Cristal é o último alvo de pé. Exiladíssima tenta fugir, tenta escapar, tenta manter o sonho vivo, mas é teleporte, rumo à base. E agora vai acabar, logo. Vai acabar sim, porque tem muito... Além de todo o nervosismo que tinha, foi uma sensação muito boa e eu tava muito feliz e muito... ansiosa, mas tipo, de um jeito bom, e foi só muito divertido. Eu acho que é uma experiência incrível. A grande campeã! Não existe mais expectativa, Exiladíssima sozinha não vai fazer um milagre! Nexus completamente disposto no quinto game aos 34 minutos, é... GG! O mais importante que isso é, bateu muito na trave, que nem elas já bateram na trave muitas vezes, que nem a gente bateu na trave em Cicolom, que nem a gente bateu na cara em primeiro na trave de ganhar, é parte do jogo. A próxima vez a gente já volta melhor do que a gente estava agora, porque a gente já foi melhor. Pra mim, o objetivo é chegar na final do Faz com vocês. Nem sei se conta, mas tipo, acho que é realmente a jornada. Um dia antes do nosso split, a gente do nosso jogo, a gente assistiu um filme que fala sobre isso, tipo, de você aproveitar, de você aprender, de, pô, os aprendizados que você tem no split, tipo, significou muito pra mim, sabe? Tipo, de resolver conflito, tanto em jogo, tanto por fora, de realmente aproveitar, tipo, com a equipe e aproveitar o momento que você tá nela, sabe? Tipo, e acontece, tipo, no final do filme, os caras perderam. A gente também perdeu, e tipo assim, eu não tô arrependida, eu fiz tudo o que podia fazer, eu, tipo, eu queria estar ali, eu gostei de estar com as meninas lá, e tipo, foi tudo maravilhoso pra mim, sabe? Tipo, é muito triste perder, tipo, faltou tipo, um pouquinho assim pra pegar a taça, mas
acontece, sabe? A gente afobou um pouquinho na hora do quarto jogo, mas... Primeiro, parabéns por ter chegado aqui, obrigada pelo esforço. Como a gente falou durante a semana, esse daqui na verdade é o começo. A gente vai ter uma terceira Ignis e é o começo porque foi a primeira final de quatro de vocês. E querendo ou não, isso pesa, sabe? A questão da experiência, questão de já ter tido essa experiência com palco, com pessoas torcendo, isso pesa. Então não é o final, eu sei que vocês queriam muito ganhar, que vocês queriam se provar. Mas não é o final, porque vocês ainda vão ter essa oportunidade. Acho que pro próximo split eu tenho expectativa de melhorar certos pontos, assim, em time mesmo. A gente melhorar nosso macro e realmente chegar, tipo, surpreendendo todo mundo. Porque eu acho que a gente tem muito potencial. E se a gente melhorar as coisas que a gente sabe que a gente tá errando, a gente vai com certeza ganhar a próxima aí. Eu queria agradecer muito a torcida da VK, principalmente por estarem com a gente na final e durante o split inteiro. E eu queria pedir para vocês continuarem torcendo e torcerem pela gente no próximo split, porque com certeza a gente vai dar o nosso 100% e vamos trabalhar o máximo possível para trazer a taça nessa próxima. Ah, então, galera, eu pretendo me esforçar muito mais do que eu me esforcei no primeiro, né? E pretendo trazer a vitória para a gente, hein? Hashtag GolVKS. Agradeço a todo mundo que foi lá, torceu por nós também, a todo mundo que assistiu, estava lá no chat da Twitch, no chat do YouTube, lá, comentando. Agradeço todo o apoio que todos vocês tiveram, assim, no split inteiro, porque todo mundo vem lá na rede social e fala, meu Deus, GolVKS e tal. E isso realmente deixa, não só eu, como todo mundo feliz, a gente sempre comenta de alguém que comentou, assim. Então, continuem torcendo por nós, apanha a gente para a gente chegar na final novamente. E é isso, espero ver vocês de novo na final presencial, caso a gente consiga chegar lá. A gente vai conseguir, não se preocupe. Mas é isso, espero vocês lá. Beijos. A minha mensagem para vocês é uma mensagem de agradecimento, porque desde que eu entrei aqui eu estava muito insegura com absolutamente tudo, eu estava insegura como vocês iam reagir, tipo, a minha entrada, como as meninas iriam me acolher. E no geral, tipo, foi tudo muito incrível. E eu só realmente só tenho a agradecer, porque vocês me acolheram de uma forma que eu me sinto que eu estou onde eu devo estar agora. Tá bom? Então, minha mensagem para a torcida é que eu queria agradecer para vocês o apoio. Infelizmente, a gente não conseguiu trazer a taça para vocês, mas vocês torcendo e acolhendo a gente foi muito importante para a gente, para todo mundo do nosso time. Vocês foram maravilhosos nesse tempo que a gente esteve aqui e espero que continue sendo com a gente e continue torcendo, porque esse último split a gente vai ganhar, mano. É isso que eu tenho a dizer. E é isso, quem gostou, deixa o likezinho, agradeço a todo mundo que assistiu até aqui. E é isso, beijos!